hours later, a waiter, knock, knock, knock. Nothing had happened, it's fine. I've seen him do that before. Soft closing of the door. Her doctor, case in hand, suddenly lighter, I rest. She lay him down by a stack of paper on a blank sheet. He frowned at the black car below. It isn't for me to be asking questions. But did you come with him or alone? You know me, I never come alone. Eu sempre fui assim, desde que eu sou adolescente, eu tinha muita habilidade manual, assim, facilidade de fazer as coisas. E sempre, quando eu tinha 15 anos, eu vendia pantufa. Eu simplesmente falei assim, ah, vou fazer uma pantufa. Sentei na máquina e fiz. Aí depois eu casei, tive a minha primeira filha e eu tinha uma escola de inglês aqui em Caxambu. Aí eu tive uma gravidez de risco, que foi a gravidez da Inaê, da minha filhinha do meio, e eu tinha que ficar parada, não podia levantar da cama, não podia fazer nada. Aí eu fiquei sentada ali, parada, e eu falei assim, o que eu vou fazer? Aí eu comecei a fazer toda a lembrancinha de nascimento dela, bordado, então bordei culto cruz, fiz bonequinha de nascimento, e eu fazia tudo assim, deitada, com o cotovelo assim pra cima, né? Aí depois, no final da gravidez, eu tinha calo aqui, de tanto fazer coisa com o cotovelo, assim, pra cima, parado, assim. E aí minha vida voltou ao normal, né? Eu voltei pra escola e tudo mais. Foi quando eu engravidei do Theo, terceiro filho. E aí eu falei assim, não, agora não vai dar mais pra ficar com a escola, com essa vida corrida, assim. Eu vou fazer uma coisa mais calma. Aí foi quando eu resolvi abrir a Pedaço de Minas. E a hora que eu descobri o Elo 7, eu olhei ali e falei, não, peraí, uma loja para vender minhas coisas, assim, na internet? Era tudo que eu tava precisando na época, assim, tudo. O Elo 7, assim, ajudou a me organizar, ajudou a divulgar, ajudou, assim, nas compras, né? Que o pessoal, a primeira compra que eu fiz, na época, é um produto que hoje em dia eu nem faço mais, que era um estandarte do Divino Espírito Santo. E foi um moço do Sul que comprou e foi uma festa, assim, não, a primeira compra na internet, e foi assim muito, muito emocionante, assim. A gente se conheceu na Unicamp, a gente estudava na Unicamp, né, ela fazia engenharia de alimentos, eu estudava história, e a gente se conheceu lá, começou a namorar, casamos, viemos pra cá, casamos. Estamos juntos até hoje. A gente veio atrás de uma qualidade de vida melhor, né? Um lugar mais tranquilo, né? Pensando em construir família. A natureza aqui é muito legal, os recursos hídricos aqui da região atraindo bastante nossa atenção, e a gente veio para cá. E eu tô achando muito interessante, porque a criação é um negócio legal, né? Você criar um produto, lançar no mercado, acho isso muito interessante. E gosto muito do produto dela, acho que o produto dela tem chance de fazer muito sucesso. Fiz um curso no Sebrae, o Empretec, e eu conheci o Alexandre, da Vila Chico, uma pousada que tem em São Lourenço, e ele chamou a gente para fazer a decoração dos chalés, eram 6 chalés. Então essa hora foi quando a gente realmente se profissionalizou, que foi a gente fez os quadros, cabideiros, colchas, almofadas, toda a decoração do chalé. Então foi assim um desafio imenso pra gente, que a gente conseguiu superar e ficou tudo lindo, maravilhoso, assim, a gente adorou, né, eles também. Então foi a partir dali que a gente realmente firmou, assim, e falou, não, estamos no caminho certo, é isso que nós vamos fazer. Meu nome é Eva Maria Ribeiro da Rocha. Sou casada, tenho 3 filhos, né? Vida toda sempre gostei de trabalhar fora e sempre trabalhei com costura. Fiz o curso de corte e costura. E depois que deu uma pausa, né, para poder ficar um pouco mais com os filhos, foi aí que eu conheci a Vanessa. E começamos a trabalhar juntos, e estamos 3 anos juntos já, graças a Deus.
e acabei trazendo a minha filha também para cá, né? E atrás veio a colega dela. E gosto e continuo gostando cada vez mais, né? Que é uma novidade atrás da outra, né? Pedaço de Minas praticamente é um pedacinho de cada um de nós, né? Porque, nossa, é um... Não tem como explicar isso. Porque só a gente que tá ali dentro mesmo que é a pedaço de Minas. Uma peça artesanal, ela tem esse carinho. Né, ela vai assim com esse carinho, assim, é uma peça exclusiva, né? Você faz uma capinha de caderno feita que só você tem, é aquela exclusividade, assim, é sua. Então, eu acredito no que eu faço, na minha história, nessa batalha, assim, e é uma coisa que vai começando de pouquinho, né? Vai indo de pouquinho, a gente vai galgando para a gente conseguir alcançar o que a gente quer. I never come alone. He frowned at the black car below. It isn't for me to be asking questions. But did you come with him or alone? You drove me. But this time I'll come alone. All alone.